então. Oh, contato, Victor. Que? Pegou? Pode entrar, pode entrar. Ó, a bomba dele tá aqui, ó. Agora a gente não pode pegar sua bomba, né? Não pode. Não pode, só pode guardar o perímetro, tá? Isso. Fica aqui, vamos fazer o perímetro aqui. Valente. Lá no fundo! Aí, à direita. Vai pegar. Vem pra cá. Bora! Ó, aí na frente tem, ó. Fica ligeiro aqui, ó. Ó, a bomba dele está aqui, ó. Peguei, mas tem outro. Morto! Aonde, caralho? Não sei, acertou no meu braço. Tô largando a bomba aqui, ó.